Com vocês. Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é reagindo às minhas fotos antigas no Facebook. E eu não sei o que me espera. E eu não sei se está feio, se está bonito, né? Vamos ver. E eu vou compartilhar você. Eu vou botar só a foto aqui, gente. Eu tentei baixar um aplicativo no meu celular que grava a tela para vocês verem tudinho, mas eu não consegui, então eu vou botar só a foto, entendeu? E eu vou dizer as legendas pra vocês e vou mostrar algumas de umas fotos, tá? Porque antigamente eu confesso que eu não era muito boa de escrever. Então vamos lá, né? Gente, eu vou ficar um pouquinho mais pra cá pra vocês verem a imagem aí das minhas fotos. Eu vou entrar agora no Face, eu já tô aqui no negócio, eu vou entrar aqui, ó, gente. Arquivo dispositivo. Arquivo de dispositivo que tem mil e poucas fotos. Gente, é porque eu tenho Face desde 2012, né, por aí, 2013. Aí vocês já pensam, que já imaginam que vem por aí, né? Gente, eu tenho muita foto. Vocês não têm noção do quanta foto eu tenho. Eu tô descendo lá pra baixo, porque, né, eu tenho que ir logo pra minha, porque minha câmera tá dois pontinhos só. Aí eu tenho medo de descarregar, né, e não conseguir gravar. Bom, já chegamos na parte pior. Ó, gente, a primeira foto é essa daqui. Gente, a primeira foto que eu postei. Não, que eu postei. É, que eu postei. Foi em 17 de outubro de 2012. Gente. Teve 6 comentários. E a foto é essa aqui que vocês estão vendo. Tipo, eu com óculos. Nada a ver, né? Óculos de sol, parece. Roxo. É, e meu cabelo. Eu até tava bonitinha, gente. Só que esse óculos. Que eu tava fazendo de óculos de sol dentro de casa, ainda mais de noite, que eu lembro dessa foto, por incrível que pareça, eu lembro dessa foto, foi de noite. A segunda foto é essa daqui, que eu tava viajando pra casa de uma colega dos meus avós e da minha mãe, e foi em 2013, e tá bem. Não, né? Porque eu não sei porque eu fiz isso. Tipo, minha mãe fez. Faz uma pose aí que pra tirar a foto eu fiz. Ainda mais um sorriso falso que é. Meu Deus. E com o meu travesseiro que ainda tem. Essa foto aqui foi meio borrada, não é mesmo? É mesmo, meio borrada. E só uma pessoa curtindo. Agora vamos lá para cima. Não! Meu Deus, o que é isso, gente? Olha isso. Jesus amado. Eu nem lembrava mais dessas fotos. É uma coroa que eu comprei no mercado, né? Deve ter sido. Não sei, não lembro. Gente, olha essa, pelo amor de Deus. Eu fazendo bico é meio feio, né? Ainda é. Era meio feio, ainda é. Olha essa daqui. A pessoa ainda posta se achando. Ó. Vê. Se achando. Está se sentindo se achando. Porque, tipo, eu botei o chapéu de lado. Né, meio que de banda assim. Meu Deus. Gente, olha de cabelo curto. Nossa. E eu preciso. Eu já falei uma vez num vídeo que quando eu era mais nova eu gostava de vestir roupa da minha mãe. Das minhas mães. Quantas mães eu tenho? Da minha mãe. Gente, deixa eu ver se a câmera tá. Misericórdia, gente. Tá, ó. Um trisquinho.
se descarregar. Eu botava a câmera, a roupa da minha mãe e ficava tirando foto, fazendo sei o que, não sei o que. E essa foto aqui, eu tava de cabelo curto ainda. Esse short é meu, mas a blusa da minha mãe, percebe, né? Que tá enorme em mim. E a sandália também. E a pessoa ainda bota assim, ouvindo aviões do forró. Eu lembro desse dia. Eu tava deitada na cama da minha mãe e tá aí tudinho. Eu não tinha noção, gente. Eu não tinha noção. Não! Essa daqui. Ai, Jesus. Tá uma coisa. Vou mostrar só mais duas, tá, gente? Essa daqui, meu Deus do céu, tá estranho. Não vou nem comentar, né? Não tenho nada sobre opinar. Nada sobre opinar é ótimo. Fui nesse negócio aqui, nesse álbum. Webcam Toy. Cadê? Webcam Toy. Aqui, gente. Vamos lá. A primeira foto é essa daqui, que parece que eu tava arrumando unha. Não é mesmo? Muito estranha. Muito estranha. Gente, assim. Opa, Lino, tudo bom? É. Ai, meu Deus. Amanhã eu vou ter que ir pra escola. Jesus. E eu, quando descobri esse site, eu fiquei louca. Eu usava direto. Alô? Meu Deus. Cada coisa, viu? Gente, essas foram as fotos. Um vídeo bem rapidinho, eu acho. Porque, tipo assim, eu tô. Né? Tenho que gravar. Mas eu não esqueci do canal, tá? Não se preocupe, eu não esqueci. Beijo. Beijo, cadê? Final. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Compartilhe esse vídeo para todo mundo ver. Se inscreva no meu canal. Aperte o sininho para receber minhas notificações. E beijos!